Falamos sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordado? É tarde. Ai, que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Quê? É legal, mas eu... Acho que tá parado, não é? Quê? Não, não, não! Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Oi? Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora, tenho... Tio Tommy? Olá! O que foi isso? Pai? Papai? Você tá aqui? Parece ser algo conectado à pandemia nacional. Onde é que você tá? Recebemos relatos de que as vítimas afligidas com a infecção foi mostram perto. Sinais de agressão e... Todo mundo tem que sair daqui agora. Tem um vazamento de gás. Tem uma confusão acontecendo aqui. Nossa, sai já daqui! Ah, o que foi isso? O que está acontecendo? O telefone dele. Oito chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo. Onde ele tá? Aí tá você. Sara, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas! Fique aí atrás!
pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim doente? Nossa! Jimmy! Pai! Vem cá, vem cá! Jimmy! Jimmy, fica aí! Jimmy, estou avisando! Meu Deus! Não! Vamos! Vamos! Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Tommy, vamos. Vamos. Tudo bem. Onde você estava? Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos, é querida. Entra lá. Peraí, tô falando sério. Recebi os malditos papéis hoje de manhã. Fui selecionada para trabalhar lá fora. Não, isso é ridículo. Soldados têm que lidar com isso daí. Vou falar isso para eles. Olha só isso. A fila da comida ainda não abriu. Deve estar em falta de novo. Ei, falta quanto ainda? Moça, quando as rações chegarem, vamos abrir a porta, ok? Parece que mais pessoas estão sendo infectadas. Significa que mais pessoas estão sendo escondidas. Consegui papéis novos. Eles não vão encher o saco lá em cima. Agora fiquem frios. Pode passar. Identidades. Agora sim. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga. Para ver um amigo. Certo. Podem passar. Valeu. Sai daqui! Vai! Fecha logo! Vagalume! Tira ele! Estou correndo! Vem, vem, vem! Sai daqui! Joel, rápido! Vamos! Todos os vagalumes devem sair dos arredores imediatamente. Eu acho que o perigo passou. Vamos. Atenção! Posto de controle 5 está fechado até nova ordem. Todos os civis devem sair para a ordem já era. Imediatamente. Cobre essa ferida, tá? Eles vão fechar todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Ou podemos esquecer o Robert. Que graça. Você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Está limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com o Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou para ela? A verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Joe, me ajuda aqui com isso. Vão com calma lá fora.
Essa se a luz. Ah, nossa, esse lugar tá fedendo. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. Vamos pegar o equipamento. As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena. Isso aí, Texas. Dá um empurrão. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Vamos. Deixa comigo. Toma cuidado. Quando eu não tomo? É uma pegadinha? Faz tempo que não venho aqui. Parece que é um encontro. Sou do tipo romântico. Você é, do seu jeito. Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Achei! Ótimo, traz pra cá. Primeiro as damas. Dama? Você deve estar pensando em outra pessoa. Tudo é relativo. Por aqui. Descemos por aqui. Acha que o Robert ainda está com as armas? Pelo bem dele, é melhor estar. Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil descarregar. Espera, esporos. De onde é que estão vindo essas coisas? Esse lugar estava limpo da última vez. Estão saindo de alguma coisa. Fica atento. Lá está nosso réu. O corpo não é tão antigo. É melhor ficarmos de olhos e ouvidos abertos. Acho que dá para passar por aqui. Merda! Tudo bem? É. O teto tá caindo. Cuidado, hein? Calma. Nossa! Cuidado, cuidado. Ajudem. Minha máscara quebrou. Não. Não deixem eu me transformar. Por favor. O que quer fazer? Oh. Vamos lá. Aí em cima. Escuta isso. Fazer. Ah!
É isso aí. Matamos todos. Espero que sim. Vamos voltar para a cidade. Essa é a única coisa que eu gosto sobre o lado de fora. Eu odeio o cheiro da cidade. Por que não pede os purificadores de ar pro Bill? Ei, se eles não estivessem vencidos, seria uma boa ideia. Por aqui. Eu cuido disso. Droga, a prancha caiu. Aqui, passa ela pra mim. É meio pesada. Acho que eu aguento. Ok. Estamos perto. Vamos ver se não há soldados por aqui. Tá limpo. Vamos. Ei, homenzinho. Olha se o perigo passou. Sem soldados, nenhum dos homens do Robert. Sabe que ele está nos esperando. Vai deixar mais interessante. Tô pronta. Vamos? Ei, Tess, ei, Tess. Ei, Lindinha, como você está hoje? Fiquei sabendo agora que você não, tem uma mercadoria. Quero. Vamos. Não, não, não. Agora... Eu tenho cartão. Não, tá me ouvindo? Tá. Eu consigo. Não deixa eu falar com isso. Tocou, comprou. Tess? Aonde acha que vai? Mali, senta aí. Ah, desculpe, Tess. Não percebi que estavam juntos. Tá? Quem é esse? Enxaqueca antiga. Nem pergunta. Procuro o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora.
Agora ferrou. Deixa a gente passar. Se vocês têm amor à vida, vão dar meia volta e voltar. A gente não quer nada com você. A gente quer o Robert. Você não precisa fazer isso. Deem a volta e saiam agora. Eu não vou a lugar algum sem o Robert. Vadia, vou esmagar sua cabeça se você não der a volta e sair daqui. Ai, que droga. Se protejam! Tá pronto? É. Vou matar você! Eu cubro você. Aponta pra eles. Assim é que se faz. Texas. Você também. Como ele conseguiu todos esses caras? Uma coisa que o Robert sabe fazer é dar cheques em branco. Vamos acabar com isso. Merda, não vamos por aqui. Tá bom, vamos. Dá sua mão. Muito bem. Tudo bem. Aqui, Joe. Mais caras do Robert. Merda, tô vendo eles. Como você sabe que eles estão vindo? Dois dos nossos caras morreram tentando acabar com a Tess. Eu garanto que ela e o Joe estão vindo pra cá agora para pegar o Robert. Nossa, não devíamos ter aceitado esse trabalho. Não tivemos escolha. Vamos nos separar e garantir que ninguém fique aqui dentro. Pode ir, pode ir. Opa! Ei, peguem eles! Não!